Será confirmado em breve o nome de Leonardo Xered como auxiliar. De Cauã de Almeida para a próxima temporada. O Leonardo Xeredi trabalhou por seis anos na base do Flamengo. Estava até treinando a equipe Sub-20 para a disputa da Copa São Paulo. Então ele conversou com a diretoria do Flamengo. Já fez o seu desligamento, tá tudo ok. E na próxima semana ele deverá ser anunciado de forma oficial. Junto com o nome do preparador físico e também do treinador de goleiros. Então, essa comissão técnica, a nova comissão técnica do América, com Cauã de Almeida, Leonardo Xered, o preparador físico e o treinador de goleiros para a próxima temporada.